começando mais um vídeo pro nosso canal. Como eu falei pra vocês, né, no vídeo anterior, que eu iria fazer uma surpresa pra amor, né, gente? Eu tô fazendo, como é que se diz? Panqueca, né? Que é uma comida que eu faço aqui em casa e ele gosta muito também. Aqui, gente, tem salsicha, né? Umas 15 salsichas e 2 latinhas de coqueiro, pessoal. Também tem pimentão, como vocês podem ver, cebola e alho, tempero e colorau, gente. Agora eu vou mostrar pra vocês a massa, né? Aqui tem óleo, porque eu não tenho manteiga. Eu coloquei óleo, leite, água, um pouquinho de sal e o trigo, gente. Eu vou posicionar vocês aqui pra vocês verem tudo de pertinho, tá certo? Então espere um pouquinho só, deixa eu posicionar vocês aqui que eu vou bater aqui direitinho e vocês vão ver como que eu faço a minha panqueca. Já posicionei aqui o liquidificador, né? E também eu esqueci, gente, tem 2 ovos que eu coloquei, né? Eu tinha esquecido de falar pra vocês. Então vamos bater agora, né? Isso. Meus amores, vamos começar, né? A montar, né? As panquecas, né? Eu volto mostrando a vocês como que eu vou finalizar. Como eu falei pra vocês, né, pessoal? Tá aqui a nossa lasanha, ó. A nossa panqueca, né? E agora eu vou polvilhar por cima um pouquinho desse queijo, mussarela, né? Polvilhar um pouco. E vou colocar no forno, pessoal, para ele derreter, tá certo? Quando ele derreter, que eu tiver montado não, como que se diz? Que eu tiver arrumado a mesa, tudo direitinho, que vou chegar, aí eu vou gravar mostrando a vocês a reação dele, tá certo, pessoal? Que ele tá perguntando, o que é isso? O que é isso? Mas ele não viu o que é, ele só viu eu fazendo as coisas, mas ele não sabe pra que é, tá entendendo? Ele não entende, ou ele não sabe pra que é, né? Perguntou porque eu tava fazendo lasanha, eu digo, lasanha, panqueca, eu digo, porque eu quero fazer. Ele não sabe, né? Que é uma surpresa pra ele, tá certo? E então vocês aguardem aí, que daqui a pouco eu volto, tá certo? Vou colocar no forno agora. O forno tá aqui pré-aquecido já, eu vou colocar semente pra ele derreter aqui em cima, só um pouquinho, tá certo, pessoal? Até daqui a pouco. Bom, meus amores,
Vou mostrar agora pra vocês, né, como ficou, gente. É tudo simplesinho, mas é feito com muito amor, tá certo, pessoal? E ele tá ali embaixo, daqui a pouco ele tá chegando, eu vou pegar ele, vou esperar ele chegar aqui na cozinha pra ver a reação dele, gente. Vou mostrar pra vocês, ó. Aqui tá as panquecas, né? Tá aqui gelatina. A gelatina ficou um pouco feia, gente, porque eu coloquei pra endurecer rapidinho, coloquei no congelador e ficou assim, ó. Tá vendo? É de morango não, de uva e limão, né? Aqui, gente, tá um porta-vela que eu fiz, aí fiz esse coraçãozinho aqui, ó. Isso aqui é tampa de amaciante, pessoal, que eu não tinha como fazer, né? De outra forma. Então eu fiz assim, né? Tá aqui uns pratozinhos que eu comprei esses 2 pratos, né? Coloquei aqui esse coraçãozinho aqui, como vocês podem ver, ali tá o dele, né? Aí ajeitei aqui também, ó, o garfo com coraçãozinho também, né? Aqui tá outra velinha também, como vocês podem ver, ó. Isso aqui é tampa da amaciante, gente. Tá vendo? Aqui eu coloquei esse jarrinho aqui, né? Coloquei uma florzinha aqui. Esse aqui eu fiz, né? Aqui, isso aqui é um vidro de perfume, pessoal, como vocês podem ver, ó. Isso era um vidro de perfume, tá vendo? Aí eu coloquei papel crepom aqui dentro e a água fica vermelha desse jeito, tá vendo? Tá aqui, ó, como é que se diz? O nosso arranjo, né? Aí, deixa eu mostrar pra vocês aqui a geladeira. Decorei também a geladeira, gente, ó. Tá vendo? Decorei a geladeira. E vou agora mostrar pra vocês o nosso quarto, né? Vou mostrar o quarto aqui pra vocês. O quarto tá assim, ó. Coloquei esses coraçãozinhos ali, né? Aqui, esses aqui, ó. Tá vendo? Coloquei, espalhei esses aqui na cama. Como vocês podem ver. Espalhei esse pela cama, ó. Tá vendo? Aí aqui, ó, fiz esse cantinho aqui, gente. Tá vendo? Com um puff, né? E coloquei esses 2 coraçãozinhos aqui na porta do guarda-roupa. Eu vou ligar, pessoal, as velinhas ali, pra vocês verem como que vai ficar, tá certo? Depois de ligada. Olha, vou ligar pra ficar assim, tá vendo? Ó, vai ficar assim, ó. Aqui tá as velinhas, né? Como vocês podem ver, tá vendo? E deixa eu mostrar o quarto agora pra vocês. O quarto, ó. Como vocês já viram. Ali também ligado, ó. Né? E eu vou, pessoal, ficar ali agora pra esperar ele vir, né? Quando ele estiver chegando, eu gravo a reação dele pra vocês. Deus queira que ele venha logo. Deixa eu ver se ele vai vir logo, né? Eu acho melhor esperar, pessoal. Eu vou desligar a câmera. Quando ele estiver chegando, eu ligo novamente, tá certo? Então, pessoal, ele já tá vindo, gente. Ele já tá chegando, né? Eita, chegou. Chegou, pessoal. Não posso falar alto, não. Oh. Feliz dia do namorado, né, amor? Hoje é dia do namorado, né, filha? Nossa, cara, tá aí, ó. E aí, gostou? Amor, desse jeito, sem camisa. Meu filho, é o único... Ó, eu tenho que pegar você de surpresa no supetão, porque senão eu não pego, não. Fosse esperar, tu perequetar, tu te arrumar, tomar banho, tu ia perguntar o jeito, o que é que tu tem? Tu tá aí ó, esperando eu fazer isso na coisa, tu vai ficar calada? Vou dizer o quê, mulher? Liga a luz! Falava, né? Na moral, né? Oxe, oxe, oxe. Tu tava fazendo isso, foi? Foi! Pai. Gostou? Nossa, muito, né, velho? Abre a porta do quarto. Abre a porta do quarto. Aí, ó. Aí. Ali é aquela foto do casamento da gente. Olha, amor, direitinho as coisas. É sério, não esperava não. Não esperava isso não. Ó, as paredes, Pô, como não vou ficou. passar não na frente da câmera não, eu tô todo sujo, Ó, olha direitinho. Eu tô vendo. Tô lindo.
Gostou? Oh, Deixa eu posicionar a câmera ali, pessoal, pra vocês me verem e ver ele, tá certo? a noite de hoje vai ser... Vai ser o quê? Então Vai é ser isso, pessoal, né? Como vocês viram, peguei ele de surpresa, gente. E assim, eu espero que ele tenha gostado realmente, né? Porque ele já me fez várias surpresas dessas. várias, vocês não têm noção, gente. Há 4 anos atrás, como eu falei pra vocês, que nessa época meu menino tava internado ainda, né? Eu também, nem na minha mente não passava data de nada, de nada, de nada. E ele chegou no hospital lá com uma surpresa pra mim também, né? E eu juro a vocês que eu não esperava. Então eu decidi hoje fazer essa pra ele também, né? Não é porque a gente é casado que a gente não pode comemorar o dia do namorado. Porque eu acho que o casamento é o companheirismo, é a amizade. É tudo, e ele pra mim é tudo. É namorado, é amante, é amiga, é confidente. É tudo na minha vida. É tudo. Então eu espero que vocês também tenham gostado. Tá certo? E vai falar o quê, amor? Tem alguma coisa pra falar? Primeiramente, né? Primeiramente, boa noite a todos vocês, né, que estão nos assistindo. Isso. Nesse momento, né? Peço desculpa pelo meu traje, porque eu tô de bermuda, sem camisa. Eu não gosto de ficar sem camisa. Tô com as unhas tudo cheio de graxa, de óleo, que eu tava na oficina. Né? Entrei agora que eu ia tomar banho. Sem tomar banho. Aí me deparei com essa surpresa, né? Rapaz, eu não esperava, velho. Tá lindo, tá lindo, tá lindo. Tudo lindo. Fui pra rua, mas ela comprou um negócio, mas eu não sabia pra que era, né? Eu nem perguntei, pra falar a verdade, nem tava nem... Pra mim era por menino, alguma coisa, sei lá. Nem... Não é isso? Feito eu tava comentando hoje com ela, né? Eu fiquei muito triste por uma parte, porque sempre quando é uma data comemorativa assim, eu sempre faço alguma coisa pra ela, né? Eu dou um presente, né? Alguma coisa eu faço e caiu mesmo na semana que eu tô parado, né? Entendeu? Eu tô parado, tô sem dinheiro, não pude comprar um presente pra ela, não pude comprar nada, né? É isso aí, eu tô sem dinheiro, né? Aí, mas o que eu tava pensando, né? Eu tava pensando nisso, eu tava pensando em agora de noite, né? Depois de eu tomar um banho, que até eu vim da oficina, eu ia tomar um banho e ia chamar ela, né? Eu tava com vontade de levar ela. Eu tava com vontade de levar ela num açaí, pra tomar um açaí, né? Já que eu não posso presentear ela, nem levar num restaurante, né? Pra dar um jantar do jeito que ela merece, né? Não é? Porque, como ela falou, né? Eu sou tudo pra ela, ela também é tudo pra mim, é tudo na minha vida, né? Acho que a gente se combina, a gente dois. Eu acho que nós nascemos um pro outro. É alma gêmea, como o povo fala, né? Eu não sei viver sem ela, entendeu? É isso aí. Né? Aí eu tava com vontade de chamar, eu tava com vontade não, eu vou chamar. Você quer ir num açaí, tomar um açaí comigo, já que eu não posso te dar um presente. Eu vou. Pronto. Então, gente, eu vou tomar um banho. Aí só vou tomar um banho. Aí depois que eu tomar um banho, a gente vai jantar primeiro, né? Isso. E o primeiro foi a surpresa dela, então a gente vai jantar. Aí depois quando a gente terminar a janta, aí eu vou levar ela no açaí, pra tomar um açaí. Aí lá eu gravo um pouco pra vocês, quando chegar lá eu mostro. Como que é? Como é que é lá, entendeu? Eu não posso levar no restaurante, feito eu falei, né? Mas que vale a intenção, Olha, gente, né? eu Isso vou que dizer uma vale a coisa pra intenção, né? vocês. Eu sou tão simples, tão simples. Quem me conhece sabe que eu não tenho frescura com nada na minha vida. Se ele não tivesse planejado isso aqui pra mim já tá de bom tamanho. Tá entendendo? Porque eu acho assim que Deus habita no simples mesmo. E eu fico olhando, você que tem sua esposa aí, que muitas vezes não faz uma surpresa pra ela. Começa a fazer que tu vai ver. A gente tá vendo as famílias se acabando, pessoal. Hoje em dia, como eu falo direto, é a tecla que eu vou bater sempre. A gente não tá vendo mais amor entre casal. Depois que se casa, se acaba tudo, esquece tudo. Quando é no namoro é tão bom, tá namorando, tá aquele romance, tudinho. Quando se casa, acaba, para tudo. Eu digo a vocês, não parem não, continuem, porque se no namoro é bom, no casamento é melhor ainda, tá entendendo? Porque tudo que você pode fazer no namoro, no casamento você também pode. Basta você querer. É por isso que muita gente diz que eu e ele é carne e unha, porque a gente é assim. É um erro que nem muita gente diz. Vocês dois foram um erro, mas um erro que pra Deus não foi erro. Foi o certo. É o erro no certo, vai que nem história. É um erro que deu certo. É a combinação perfeita, é a gente dois. E como se diz, quando o amor, gente, quando o amor é sincero, o amor não tem limite, né? O amor nunca fica velho, não é porque você diz, não, eu amo
a minha namorada, eu amo minha mulher com pouco tempo de casado. Não, tempo é besteira. Entendeu? Tempo é besteira. Pra mim, a gente ainda estamos continuando namorando. Entendeu? Pra mim o tempo não passou. Eu Sério, sei. pra mim o tempo não passou. Entendeu? Porque é isso aí, o amor nunca envelhece. Eu acredito que seja assim. O amor, ele nunca envelhece. Quando você sabe cultivar ele também, né? Que o amor é feito uma plantinha, você tem que estar regando sempre. Sabe, vocês podem até pensar assim, a gente vê eles dois, nunca vê eles falar em discussão nem em nada. Gente, a gente discute, não tem esse casal que não discute, a gente bate boca, a gente briga pra caramba, tá entendendo? Mas eu acho assim que se tem amor, então vale a pena você lutar pelo seu marido, vale a pena você lutar pela sua esposa. Se você não tem condição, como ele também não tem condição, chega pra tua esposa, pelo menos diz assim, amor, não posso te dar um presente, mas eu posso te levar para tomar um sorvete, gente. Até um sorvete é um presente para uma mulher. Mulher é sentimental. Qualquer coisa que você der à sua esposa, à sua namorada, eu tenho certeza que ela vai ficar plenamente feliz. Até um eu te amo, porque eu acho assim que não é só um presente. Um eu te amo, uma mulher receber o eu te amo de um homem, já é um presente dos grandes. É uma declaração de amor, né, gente? Então é isso que eu deixo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu sei que é tudo muito simples, mas com muito amor mesmo, pessoal. E que vocês tenham um feliz dia dos namorados, né? Que Deus possa abençoar você que tá aí namorando, você que é casado. Que Deus possa também abençoar a tua família, não é isso? E é isso, pessoal. Vai falar mais alguma coisa, amor? Não, o que eu tenho pra dizer é isso, né, amor? É você que tem sua esposa, gente. Valorize ela. Não é isso? Valorize essa pessoa que está do teu lado, né? Mas isso como a mesma coisa eu falo para a mulher ter seu marido, não é verdade? Valorize ele, entendeu? E eu não tenho nem palavra, gente. Eu tô até gaguejando, eu não sei nem o que falar mais. E é como se diz, né, gente? Como eu falei pra vocês lá no início de como a gente se conheceu, que se um dia Deus tocasse no coração da gente pra gente contar a história da gente pra vocês, a gente iria sentar e iria contar. Pois o que eu tenho para dizer é isso, como diz na palavra do Senhor, porque eu me baseio muito na palavra de Deus, né? Que não tem esse casal. Até hoje eu não conheço esse casal que abre a boca e diga assim: eu não discuto com meu marido. Eu digo: eu vou pedir para ela a receita, porque eu não sei essa receita de não discutir. A gente discute, como eu falei para vocês. Mas é como diz, né? A gente já passou por muitas provações nessa vida, já fomos muito judiados pela vida, né? A vida já bateu muito, tanto em um quanto em outro, né? Mas quando Deus tem um plano na tua vida, tu pode ter certeza que tu pode sofrer com teu marido. Muitas vezes eu tive até vontade de dizer: eu não quero mais morar contigo, faz tua vida que eu faço a minha vida. Mas sempre quando eu queria deixar ele, Deus colocava no meu coração, não sei explicar pra vocês isso, mas Deus dizia: eu vou mudar, crê em mim, espera, porque eu vou mudar. Até o dia que Deus mudou. Não só mudou a ele, como mudou a mim também, gente. Porque olha, pensa numa pecinha triste, ruim, miserável, era eu, né, amor? Mas e não vamos falar em coisa triste não, tá certo, mas de alegria, né? Mas o que eu quero dizer pra você é isso. A mensagem que eu quero passar pra você é isso, né? Que se você tem sua esposa aí do seu lado, não vou nem falar pro namorado, porque namoro é uma coisa maravilhosa, né? É mais o casamento. Se você tem sua esposa que tá magoado com ela por algum motivo, ou até mesmo você também que é esposa tá magoado com seu esposo por algum motivo, pare, pense um pouquinho, reflita o porquê que Deus colocou vocês dois, um na vida do outro, porque algum propósito nisso tem, né? Eu só sei dizer pra vocês que nunca na minha vida, nunca, eu pensei ou passou pela minha mente de eu ser tão feliz como eu sou hoje. Tá entendendo? E eu só tenho que agradecer, pessoal. Só o que eu tenho pra agradecer, porque como diz a palavra do Senhor, que eu ia dizendo, né? Que a mulher sábia, ela edifica a casa e a tola, ela destrói. Muitas vezes, eu fui tola. Eu tentei destruir a minha casa, né? Só que Deus tocou em mim de uma forma totalmente diferente. Como que nem quer dizer, acorda, filha, porque eu não já te prometi, então eu vou cumprir. E hoje tá aqui, ó. Um casal abençoado por Deus. É isso aí, gente. É o que eu tenho pra falar pra vocês. Feliz Dia dos Namorados para todos vocês, para todos que estão nos assistindo, para quem não estão também, né? Para quem vai chegar, né? É isso aí. Você que é novo, se inscreva no nosso canal, deixe seu like, compartilha com teus amigos, com teus vizinhos, né, gente? E venha fazer parte da nossa família, tá certo? Só? Feliz Dia dos Namorados.
É isso. Essa aí, Tchau, um beijo, gente. gente. Um beijo pra vocês. E obrigado por tudo e até a próxima. Se Deus Se nos Deus permitir. nos permitir. E vou gravar o meu daqui a pouco lá no açaí, tá, gente? Olha, vou me ajeitar, né, gente? Porque Vou tomar um misericórdia. banho, né? Que eu tô todo sujo Vai de óleo, de rangar graxa. logo. Vou Rangar. jantar e vou levar ela pra tomar um açaí, tá? Tá, gente? Tchau. Um beijo pra todos vocês. E até daqui a pouco. Boa noite, galerinha do YouTube. Como eu falei pra vocês, né, que ia trazer amor aqui no açaí. Aqui, ó, o nome do açaí. Chegamos aqui de frente, é açaí da Nilda. Fica em Avencas, tá aqui a galera aqui, ó. Tem gente aqui. Aí o povo aí, ó. Aí, galera, dá um oi aí pro YouTube aí, gente. Oi. Valeu, gente. Obrigado. E é isso aí, gente, ó. Vou dar uma entrada aqui, mostrar aqui. Tá aqui, ó, amor, ó. Oi, amor. Já tá, já, minha filha. Vê só. Olha só isso aqui, ó. Vocês viram, pessoal, que eu jantei em casa, não foi? Aí depois que eu jantei, ele falou que vinha me trazer pro açaí. Pessoal, isso aqui, minha gente, é uns 10 anos de pecado nas costas, porque isso aqui é uma gula, viu? E é muito uma bom, delícia, gente. O açaí aqui é muito gostoso, Olha, muito gente, é um gostoso. lugar maravilhoso, é pertinho aqui de minha casa, é um ambiente familiar. 5 km mais ou menos, né, daqui pra lá, né? Mostra ali aquela, que bênção, vê que coisa Tá aqui, bonita. ó, o povo aqui, ó, jantando, ó. Olha lá. A irmã ali jantando. Olha aí, ó. É tudo fartura aqui, graças a Deus, gente, ó. Mostra lá direitinho, não dá pra mostrar lá. Não, vai dar. Aqui, ó. Não chega muito próximo. Olha, não. gente, que delícia, pessoal, tá vendo? Isso aqui, ó, é o Você só nosso vê isso no Nordeste. sítio, viu? Só vê isso no sítio aqui, ó. Isso aqui é o Nordeste falado, pessoal. É assim, ó, bênção de Deus, não é verdade? Olha, é isso. maravilhoso. Bem, ó. Ali a dona, né, amor? A dona do açaí. E é isso aí, gente. É isso aí, galera. É pra vocês que moram, né, aqui por perto, né? Bengalas. Isso aqui é Avencas de cima, né? Quem mora aí em Avencas de baixo, pode vir aqui, gente. Ó, pode vir aqui no açaí aqui. Saborear aqui, porque é uma delícia, ó. Ela não para não, vê. Mas é isso aí, Obrigado aí, gente. Obrigado aí por tudo, né? Para vocês que estão chegando agora, se inscreva aí no nosso canal, deixe seu joinha. Não é isso? Ative o sininho para chegar as nossas notificações. E ela aí não tá nem podendo falar com a gente, ó. É isso aí. Um abraço aí, gente, para todos. E obrigado a vocês. E até o próximo vídeo, se assim Deus nos permitir, né, amor? Dá um tchau aí, amor, pra galera. Tchau, meus amores.